Uma coisa que eu fiquei triste, assim, pra encerrar esse assunto, Wesley, savadão foi quando a gente fez a live, te gente pediu, é, cara, faz, manda fazer mesmo um arco, pra dar, moralzinha, que a, que a, pra dar uma moralzinha, para né? levantar, que entendeu? Nada. Porque muita gente cobrou a presença dele, entendeu? Seria massa demais. Seria, né? massa, seria massa, é legal. Ah, gente, deixa eu deixar claro aqui, que tem um pessoal aqui que tá muito satisfeito pelo que eu falei, gente. Ninguém está cobrando nada do Wesley. A gratidão que eu falo é: se eles quisessem, porventura, por livre e espontânea vontade, nos chamar. Até não é nem pressão nossa, é de fãs, pessoas que curtiram o nosso trabalho. Se você, Matheus, infelizmente não curtiu, você perdeu uma época massa porque a época da garota safada que reunia tanto nós três como Wesley. Também creio eu que ele, ele não tem nada para falar de nenhum de nós três. E nem a gente está falando e nem cobrando nada. A gente só está, Porque o cara está tá me esculachando aqui, gente. A gente está deixando bem claro que falando de uma época que marcou a nossa vida. E marcou a vida de muita gente que curtia o trabalho da garota em conjunto com a gente. Se infelizmente você não pegou essa época, pegou da época, né, da... Ninguém está cobrando, ninguém está falando nada, ninguém está esculachando. Pelo contrário, a gente está só. A gente veio como convidado para falar. Da nossa época da garota, então tem muita gente aí que não curtiu essa época, mas tem muita gente que curtiu e nos cobram, né? E acredito que cobrem a ele também, um TBT com a gente ou algo parecido, mas a gente não está é, obrigando ninguém, não, nem falando, pelo amor de Deus. De Fortaleza, é o público daqui, exatamente nível Ceará. É por isso que pra a gente está fazendo agora. o nosso TBTzinho nós três mesmo. É, ficar... é, vamos ele ficar. Ele tá falar. mandando a gente formar uma banda e fazer nós mesmos, mas não já... perturbar o Ed. A gente, Ó, vai, eu, que eu que eu ninguém perturba <laughs> ninguém. Todo mundo eu, tá eu, bem, eu, eu todo sei mundo. Que, eu sei que entre vocês três tem opiniões diferentes sobre esse mesmo assunto. Exatamente. Né? É. Mas ah, nem por isso a gente briga, não. não, não Sinceramente, mas... eu nunca fui atrás nem. nem não, mas nem eu, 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 eu posso falar a minha, a minha visão sobre isso aí. Eu penso um pouco parecido contigo. Eu faço a minha parte do meu trabalho, estou fazendo. O todo Tiaguinho, mundo viu, acredito Leninha? eu, fica. Tá mundo... de mim, não, Leninha. Não, Mas, mas tá... eu penso parecido com o Tiaguinho. Mas está todo eu vou mundo falando sua história. Mas eu vou explicar o porquê. Fiz parte de três CD, mas foi uma pequena vou... parte tão pequena. Eu vou pegar o gancho que, que o Pedro falou negócio de Fortaleza, do povo de Fortaleza. É, depois você disse se concorda ou não. Mas a gente viajou São Paulo, Rio, viajamos um monte de lugar, né? viajamos Belém do Pará, viajamos Maranhão, Piauí, fizemos muito São Paulo muitas demais, demais De forma... só vivia lá. O, o é, mais assim nacionalmente, nacionalmente o Wesley ficou conhecido depois da depois da, Luan, da garota, depois da Luan projeto dele Acredito solo. Acredito que depois da Luana. Né? É o projeto dele solo, né? Que foi quando a Mara entrou, que depois que eu saí, que ela entrou, né? E fui eu que pedi para sair, tá, Matheus? Eu acho que foi a mais... é olhou pra mim, virou mim, você vai WS, sair não? porque quer, porque ninguém nunca vai Hã? tirar você daqui. Eu acho daqui. que ele foi, foi sucesso top muito forte mesmo, foi depois virou WS, o Wesley Safadão, né? Isso. Eu acho quando que nem que... tinha... Era WS e era o WS Safadão enganou o Safada não era nem essa época, era, era. só WS. É. Nem garoto gente, safado já tinha ido embora, Na verdade, não. na verdade mesmo, hoje eu me sinto muito, assim, muito bem, assim. O público que a gente tem hoje é bem, é bem fiel àquela época, quando a gente se encontra por aí tudo. Tudo que eu faço hoje, é, eu, eu volto, eu boto até no, no meu feed, eu boto com todo carinho do mundo, porque eu fiz uma história bacana. E passei muito tempo fora do mercado de cantora. para quem não sabe, eu piora back vocal até um dia desses. E se eu soubesse que tinha, teria dado tão certo a minha carreira como solo que eu sou cantora nível barzinho. Mas hoje em dia, graças a Deus, tem dado tão certo pra mim que se eu soubesse que daria tão certo, porque era muito medrosa naquela época. A gente tinha medo das coisas, né? Tinha que ter um empresário. Não, não, não tem nem empresário para me ajudar. Para mim, volta. assim, Arlindo. É, eu pensava é... assim, né, Arlindo? O, o Wesley o pra mim, um tá bem. É como se ele tivesse na carreira dele solo. Entendeu? Eu super certo. Eu sou um cara que sou fã do Wesley. Quem não é? Sou gente? fã da história. Boa parte do repertório. Não só dele, gente... mas da família dele, de luta, tudo. Mas é o que eu quero dizer é assim: graças a Deus eu nunca dependi Ei. dele, de estar puxando o saco dele como muita gente puxa. Porque eu conheço muita gente naquela época que falava que o Wesley era um doidinho, era um menino velho. E hoje puxa saco, hoje é, verdade, ele faz parte da produtora dele. Entendeu? Então, assim, eu sou feliz com, com o pouco que eu tenho. Eu não preciso dele. Mais claro, se um dia o cara quiser ajudar, vamos conversar. para vamos fazer esse projeto. Hoje é, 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 é... é, hoje como estou falando é, é, é hoje com a minha cabeça empresarial, não só ele, mas com qualquer um, eu ia sentar para conversar, entendeu? Eu, te, eu sou grato, grato demais a, todo, a todos eles. Sou feliz e, e eu é uma banda, uma banda que começou do zero. Do zero. Eu acho que é a única banda que começou do zero. Sem, sem, sem padrinho, sem alguém patrocinar, sem nada. Ela soube entrar e soube sair dos cantos. E eu acho que eu tive meu momento lá. Como eu falei, a garota era um projeto futuramente para ele. Como foi? Deixou de ser garota safada para ser ele. Né? Então, assim, sou, sou muito grato. Mas só que não, não fica atrás. Eu acompanho. Tanto que eu um dia, um dia eu fui uma vez. Eu só pedi a Bia uma vez. Assim, oi, Bia, eu quero ir para um show, nunca mais eu vi, depois de anos, anos. Ah, pois e eu anos. peço sempre, sempre ela me Uma age, vez só, obrigada. Para ir para castelão lá, eu fui. <laughs> Tiaguinho, fui uma vivo vez. Vivo lá, vivo lá. Tem Tebetão tô... DB... <laughs> não, é. Como e... que é o nome, meu amor, que a gente vai? Garota VIP. Toda a outra, quase todos, eu acho que eu tô com Eu só fui um. Termina meu show, eu compro e... lá, duas horas da manhã eu chego lá. E uma vez que eu estava no interior, que, que lá em Ubajara. Bajar Ceará. Aí eu acho lá, cara. Tô aqui, meu cunhado, minha cunhada quer ver, eu chamo, Beleza, tu fala, pro o um fulano aí e deu certo. Aí eu tava aqui filmando, a primeira cara: vai cumprimentar ele, me ver, tem, tem, tem até no meu Instagram. Ele olhou: cara, tu tá fazendo o quê? Aí? Não é de povo? Chamou você pra cantar, né? Eu Passou aqui o logo, quando vi, era dois, três seguranças me batendo pra cima do palco verdade ele é assim todo é mundo de que Deus. ele vê ele tem esse carinho com a gente gente não precisa ficar ai não sei o que que gente a gente é muito cara a gente Cada não tá tem sua história tinha alguém tá. que eu sou fã dele pra caramba quiseram nos intrigar muitas vezes só que eu forró é um pouco desunido cara né muito, tu acha é um pouco né? tu acha um pouco é muito pouco? desunido mas assim foi um momento massa eu tenho só coisas boas para lembrar dele e da Lena também rapaz... Cada coisa da Lana também. para concluir a minha opinião sobre a questão do... Eu entendo, eu entendo também os dois lados, eu entendo os dois lados, eu entendo do Tiaguinho, concordo com ele. A questão do, do projeto TBT não não abarcar, vou dizer nome, não abarcar o período da garota safada, né? O período Wesley Nosso, né? Safadão. Mas a gente é, faz TBT Wesley Safadão até porque os maiores sucessos nacional dele que foi o Camaro começou nacional com Camarote não o... com o Luan né na época não eu digo o sucesso sucesso Falado nacional da... o... as músicas ah. né é no... a música Camarote a música né? Camarote é a... a música Camarote né? foi a primeira a Exato. nível nacional não eu eu fazia uma parte parte mais, com a Márcia qual mas... foi aquela uma antes com a Márcia eu é, havia com fala. a Mara eu acho que foi a primeira com a eu você pensa que fazer pra tirar você pronto as é. tentativas em vão tentativa né tentativas em vão pronto, acho tipo assim resumindo o, o, a carreira deles, nacional... É daí pra frente. o É safadão para frente. É como se você tá na garota aqui, é. foi no seu TPD, mas você não cantou na painel, mas não estourou. E pra que, é que vai botar a música daí porque você não, não estourou? Agora é? sim, agora sim. Pra questão de produtora, de projeto, de DVD, a gente, a gente entende essa visão aí, que é do... Agora, pra... se agora fizesse, sim, tô... se um projeto pessoal de resgatar uma memória, uma coisa Garoto da safado. galera que construiu junto um projeto uhum. para poder que ajudou ele estar tá, hoje ele tá porque foi foi um projeto construído com ele e vocês fizeram parte vocês fizeram o início né? e, e, e junto com ele é com isso que saiu. a Lena quer é isso, é, é, isso. É, é o teu ponto de vista sair assim, da banda seria legal um projeto que, eu que na banda, pra cá, entendeu? Sim, sim, eu entrei é tipo banda entrei na banda a banda tocava num é, cachê muito pequeno Era, na época e a gente deu uma reformulada sair da banda banda com um ônibus mais recente, com estrutura, a dona Bia com carro bom, entendeu? Então, é, é, o que a Helena diz é isso: a gente saiu, fez uma estrutura antes, entendeu? É, mas é porque tem é, gente aqui que está entendendo de outra. Ah, é, mas né? isso aí para é a, a gente, para mim. Não, não, Eu nunca é A gente ficar aqui, ninguém chama, não, a gente só Eu tá fiz a minha parte, fiz uma história lá. E. Caminhei, cada um ficou do seu, do, da sua forma, cada um tem sua passada de trabalho, correu atrás. Tudo é válido pela sua dedicação. Ele correu atrás, fez a parte dele conseguiu. Exatamente. Todos nós conseguimos também do mesmo jeito. É só se dedicar e fazer. Até porque hoje a gente está no mercado até o que? Eu já estou com 23 anos que eu canto, 20 anos de malamança. E nunca desisti. A banda tá de pé aí sempre. E ninguém aqui tocando, vai, né? tô... a a cara, coisa, tá tocando. A única coisa parte. que eu fiquei triste, assim, pra encerrar esse assunto, Wesley Safadão, foi quando a gente fez a live a te pediu, cara, faz para fazer mesmo um para pra, pra, né? pra levantar, Isso, Porque muita gente cobrou a presença dele. Entendeu? Seria massa demais. Seria, né? mas seria massa, é seria legal. E com certeza ia, ia brilhantar. Mas assim, não. não eu, sabe a realidade. Foi, foi um sucesso. A gente teve que... Fulano, nesse ciclão, dia do TBT, aí, a gente fechou as pode portas. A gente pode fazer um, um vídeo, né? Só dando aquela moral. Porque a gente deu aquela moral para ele também. Lembra? A gente fez um release, né? Que foi até o Baleia que... Foi que, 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 que foi A locução, lindo, foi lindo. A locução ficou massa. Faltou isso. Entrou é. vários fãs daquela época que choraram. Gente, eu tô aqui morrendo de chorar, lembrando. Ah, o povo comprou muito. Que... E a gente fica, às vezes, sem o que falar, né? Mas... Mas é isso. Mas foi bom, foi top, foi legal. Já foi quase um período final de pandemia. Relaxe meu povo, que a gente não está roubando nada de ninguém. não quer que passa um TPT. Eu só tenho que agradecer, eu acho que não sou eu. Sim, né, Marcos? O Thiago, só tenho que agradecer a oportunidade. Acho que Deus sabe de tudo, né? hora de a gente entrar, hora de sair, Deus sabe de tudo. aí tudo isso aí tinha que acontecer, né? Acho que não é sei como... é verdade tudo tem eu sou um grande admirador Deus. né? eu não acho sei que... que começaram do início do, do, do a gente do... que viu de onde né de onde foi onde que nasceu a banda lá dentro do, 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 do como é que a gente diz de uma sede que era pequena até então que até um dia desse passou na TV E era aquilo ali mesmo gente era aquilo ali na rua Hércules aquilo ali os fãs iam para lá nos ensaios né, era gente era era muito legal cara e a gente vê <laughs> é. hoje a proporção que o Wesley tomou, a gente fica... Pô, que massa. Agora é muito trabalho. É, a gente pode dizer, sim, que fez eu, parte disso sim. Eu me inspiro aí, sim. pela dedicação e pelo esforço e pelo que eles fazem é, até hoje. É, galera, se eu é tenho... É de se inspirar, né? Porque... Eu, tenho, eu, eu tenho um pensamento... Um exemplo. Porque... Eu tenho um pensamento, assim, que eu vou compartilhar com vocês, que é a questão da gratidão, certo? A gente recebe muitos artistas aqui que, que esse assunto, ele sempre vem para a mesa, né? E eu tenho um pensamento um pouco contraditório a, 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 a isso, que é o okay. quê? Um exemplo, o Pedro, o Pedro contou aqui um caso, que ele estava lá lá embaixo, e o cara viu ele. Reco... Porra, é bicho, tal, tá, que vem aqui para cima e tudo. Eu acho, eu acho que isso aí, eu acho que isso aí é, é o cara reconhecer e ter a gratidão. E dizer, rapaz, esse cara, esse cara tem que estar. Tá... Vem, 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 sobe aí, bora aqui, faz um migué aqui, entendeu? Só que tem é, tem outros artistas que já pensam de uma forma que eu é, eu penso diferente, que acha que o cara deve alguma coisa à pessoa, entendeu? Tem a obrigação, né? É, obrigação. Um exemplo, um, eu vou dar um exemplo aqui do meu exemplo, certo? Sempre quando eu vou eu vou participar de outros podcasts, eu conto a minha história, eu falo da MT Vídeo, foi lá a produtora que tu que foi fui, lá na né? primeira vez, que é aquilo dali, Tiaguinho. Tudo era deles, tudo, tudo, tudo eu não tinha um pau para dar num, num gato. E eles eram assim, rapaz, faz aí. Faz aí, tudo. Eu, no horário de trabalho, no horário de trabalho, que era para mim estar trabalhando, eu tava agarrando um projeto meu, com as câmeras dele, microfone, estúdio. Tudo é caro. Tudo, tudo é barato. Tudo deles, entendeu? Sempre quando eu for num lugar, eu vou falar disso e sou grato. E sou grato. Agora dizer assim que eu devo. Eu devo alguma coisa, eu devo gratidão e devo reconhecimento. E onde eu for, eu falo. Mas é uma comparação que eu faço com os artistas, cara. A sua história você construiu, você foi beneficiado com aquilo também, e o cara também é uma troca. E a, a estrada da vida é essa, é a troca de. de, de é verdade. Troca de, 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 de compartilhando, um ajudando o outro, e todo mundo vai, cada um pega o seu caminho, vai pra um lado. Um se dão melhor, outro não. E vai na caminhada essa, entendeu? Agora você chega lá na frente e dizer: Rapaz, eu ajudei esse cara na frente e hoje não sei o quê. Rapaz, é muito, é muito relativo isso aí. Eu acho e... que deve, deve reconhecer, mas assim é o que o pessoal acha que a gente está fazendo aqui, cobrando alguma coisa. Não, não a gente tá na medida do possível. Até porque tá nós, de... nós, nós estamos um... fazendo um comentário sobre é, os... a obrigação de. É que tá uma polêmica de... danada. Ah. Eu dei uma olhada aqui. falando... Tá polêm... gente, não estou cobrando nada. Sou muito, am... ah, não sou muito amiga muito assim muito de, de de mas na época que a Mara veio, fui eu, eu peito, quem pedi para sair. Já por sentir uma falta de espaço para cantoras, hum. assim não só como eu. Acredito que boa parte das cantoras que passaram por lá também sentiram isso a necessidade de sair um tempo depois por não ter espaço para a menina, para músicas femininas e tal. A gente, o repertório era bem pequeno. E quando a Mara vinha, eu me senti, né, não, não, não me senti. Eu até expliquei isso para você, né? No dia que eu vim aqui, que eu sou que a Mara vinha e tal, e vinha com um salário bem maior, eu já estava seis anos, já estava bem desgastado já e tudo. E não era nem a Bill que ia fazer isso, era um empresário, alguém por fora que estava fazendo isso a menina vir, tal, beleza, nada contra a Mara, adoro a Mara, sou... quem não é fã de Mara Pavanelli e Wesley, pelo amor de Deus, ninguém tá dizendo aqui, ah, você não sei o que, o cara tá me esculachando aí, me você não conhece minha história, tô contando agora, se quer conhecer um pouco mais, vai no podcast que eu vi, eu vi, no, no, eu vi um pouquinho antes aqui e contei um pouco dessa história, da minha entrada e da minha saída, principalmente. Sou grata a todo mundo, me dou bem com todo mundo da eu, garota. Eu que eu vejo da minha. nenhuma. Gente, eu vi só eu, que... O que ela fala é a oportunidade, né? Cara, o cara pra tá muito, mas você não sei o que Ela ter uma uma ajuda gente. em termos de mostrar mais o trabalho, porque hoje ele é Brasil Internacional também, o cara. é... É sobre isso. Tá a nossa, a nossa live então, foi um ele, sucesso, a de, de nós, nós três. E eu sei, é, é, o, é o poder que o cara tem na, na cara, mão tem de muitos. artistas Uma história ele, e um né? vídeo dá um empurrão é, grande, né? Cara, uma pessoa, eu, né? Eu, eu, então a nossa live, muito. Eu, eu convido até a quem não viu o nosso TBT, eu, Pedro e o Thiago, que foi tipo maravilhosa. Assim, isso foi só um trechinho do nosso bate-papo, clicando aqui em cima, você assiste o episódio completo aqui embaixo. Você assiste outro corte e eu convido a você para se inscrever no nosso canal clicando aqui nessa bolinha. Valeu!